Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao canal JJ88, aqui é Jaisson Moraes. Pessoal, estou aqui em Petrolândia. Tudo bem? Boa tarde. Tudo bem, boa tarde. Como é que é o nome do senhor? Adi Rinkaus. Seu Adi. Assinatura alemã, no caso? Sim, alemã. Como é que é o nome da localidade que nós estamos aqui? Tamanduá. Tamanduá. Então, o senhor tem uma pequena granja de porco, tira leite, nós vamos buscar umas vacas. Coisa boa, meu. Quanto tempo faz o senhor estar aqui, seu Adi? Vai fazer 42 anos. Aqui nesse lugar? Terça-feira vai fazer 42 Pô, anos. Pô, coisa boa, meu. Então, uma homenagem pro senhor aí. Boa. Beleza, podemos ir. Vamos ir lá pra buscar as vacas. Buscar as vacas. Pessoal, nós vamos buscar as vacas aqui. Quanto? É 510 porco. É. Qual que é o peso que eles estão ali? Eles estão hoje, acho que 50 e poucos dias. 50 e poucos dias. Deve dar com 60 quilos de média. Quantos dias eles vão ficar mais aí? Eles vão ficar até 110 dias. Ah, 110 dias. Então, dá um choque aí. Não dá de gostar. 50, eles vão, como é que é? Vão ficar mais? 50, mais uns 60 dias. 60 dias. Eles vão embora com 110 dias, 108, 114, por ali. Tá. O que é integração? O senhor falou que é uma integração. O porco não é seu, é isso? É integrado. Eu construo a granja. O resto, o que é usado ali dentro, eles dão. Agulha, seringa, cal, medicamento, o que é usado ali dentro, eles dão. Eu só entro com a instalação e a mão de obra. Vale a pena? Só de... Vale a pena? Vale, compensa? Eu fiz a minha vida com isso. Eu tinha matriz quando nós tínhamos um acidente, em 2006, ali. Daí resolvemos de parar com as matrizes e ir para engorda. E até 2006 não tinha matriz, estava com 72 matrizes. Nesse mesmo barracão? Não. Não, aí construímos diferente. Lá à frente, uma parte, onde era mais sujo, lá era, dava as matrizes. Uhum. E depois daí foi construído... 72 matrizes. Dava mais lucro para o senhor? É mais ou menos o mesmo, só que a matriz dá muito mais mão de obra. A hora do parto tu tem que estar junto, se tu não quer ter perca, né? Tu tem que estar atento ali, cada leitão que morre tu perdeu, já teve prejuízo, né? Uhum. E ela botou uma perna em cima, já morreu, né? Já fez matriz aí de 200 quilos, 300 quilos, né? E ela cria tipo quantos, essas matrizes assim? Ah, a média na firma hoje tem que ser 14 leitão por matriz, senão não é... No mínimo 14? No mínimo 14. Para dar lucro, digamos. É. Nossa. Eu vi essa semana no Face ali, disse, é pra... Lá para cima, para onde? Uma pau criou 42. Faz mais aqui, senão não vai segurar essa aqui. Não, não, meu sapato tá tranquilo aqui. Meu sapatão é para luta mesmo. Então, pois é, mas uma porca não tem 42 tetos. Não, daí eles repartiram. Aqui já teve gente que criou com 28, 30. Daí fica uma pessoa só responsável por aquilo ali. Deixa 14 mamar ou 15 e daí tira. Daí bota os outros. Mas é... E a porca dá conta? Eles alguns dias deixam ali. Depois daí começa a passar para outras porcas, né? Ah, tá. Porque daí olha também só, dobra o cuidado da mãe, né? E faz de tudo para salvar todos. Dá certo aquilo ali, né? Mas o pessoal criou os 28 aqui? Às vezes dá certo. Alguns conseguiram. Outros sobrava 26, 25. Alguns ainda morriam. Olha tu só. Tu não vai falar tudo agora, né? Tu apaga eu chamando as vacas. Não, pode chamar. Não tem problema. Dá. Dá. E elas vêm? É que elas não ficam só os domingos que elas ficam aqui, senão eu boto a pastagem lá para trás. Ah, lá para trás. De meio-dia eu recolho, daí fica aqui. Daí de noite daí vão lá no morro, lá na pastagem. Quanto que é a terra do senhor aqui, Ari? Aqui é 21,2. 21. O senhor tem porco? 500 porco? Quantas vacas? Tem 21, mas 20 dando leite. Daí o rapaz, naquelas 21 ali, tem a granja dele, tem 2.400. Seu filho lá tem 2.400 porco lá. É.
Ah, olha só. Você veja bem a produtividade que dá, né? Hoje um sítio, né? Lotear tudo certinho e caprichar, né? Dá. E tudo sobra um pouco. Tudo sobra um pouco. Tudo sobra um pouco. E uma pergunta pro senhor. A vida no sítio hoje tá mais fácil ou mais difícil que antigamente? Meu Deus. Nossa, mãe. Que... Se eu tivesse meu 18. O senhor fazia mais fácil a vida daí? Hoje não tem nem comparação do que antigamente nós fazia roça lá pros muros. Carinho de boi. Tobata não subia quando chovia, só em tempo seco. Tem que ser seco, senão nada subia, né? Hoje eu tenho tobata traçado, né? Hoje nós temos um trator traçado, né? E tudo. Pensa, virar terra com boi e depois com tobata já era mais fácil. Hoje tu senta em cima de um trator, tu escora no assento e diz, não, vai. E outra coisa, por exemplo, no estilo que vocês tinham a roça antigamente, impossível ter 500 porcos, né? Meu. Olha, nós tratamos 500 porcos ali em minutos, 2 minutos nós tratamos porcos. Quando eu tinha uns 14 anos, seu Ervino Weber, hoje é falecido, ele era um criador de porco. Eu acho que no município de Petrolândia, num ano, se saía 500 porcos, era muito. O que eu faço em 4 meses? 3 meses e meio? Olha só. Isso aí é uma... As vacas vêm ou nós temos que ir lá tocar? Não querem vir. Nós vamos ter que... O fio aqui, ah, um... tá. Fora pra cá. Não, mas alguma coisa mais cortada ali. Não vai botar tudo, né? Não, corte sim. Pode ficar tranquilo. Pois é, mas eu não corto muito, sabe? Porque o original do sítio é isso, sabe? Olha aí, gente, ó. Vamos puxando o fio. Pensar bem onde é que ligou, né? Que tá ligado aqui até lá no meio. E daí a outra parte tá ligada lá em cima, né? Tá se ligar. Tô filmando eu aí, levando um baita no sol. Não, não pode. Não, daí eu corto. Teve um homem que eu tava filmando ele. E daí ele caiu embaixo da vaca, mas daí eu cortei. Não, porque a minha intenção não é mostrar as coisas engraçadas, sabe? É mostrar o que é, falar. Tá quase que nem esse, do... Como é que é, Safer? Do qual? Tá ali no Face todo dia, tem uma página. Não lembro mais o nome. O meu é JJ88. Que eu filmei aqui. Ó, pessoal, aqui eu filmei o cachorro Border Collie. Do Rubens, é, né? É. Seu cunhado. Uhum. Morreu o cachorro, né? Atropelaram, eu não sei como é que foi. Atropelaram o cachorro, gente. E aí, ainda bem que a gente fez o vídeo, né? É. Então, a capacidade do homem do campo, de um homem do campo, de porque a finalidade do homem do campo é produzir comida pro povo, né? É. Como é que é? Esse é o... Objetivo. Objetivo do homem do campo. E hoje, um homem do campo produz muito mais. Muito, né? Muito. Hoje tá mais fácil produzir as coisas. Hoje tá mais fácil produzir as coisas. Uhum. Ah, agora elas viram. Tá. Tá. Safado. Tô na barriga cheia, não quero nem vir. Olha só, gente. Vamos lá. Eu não tenho vaca de alta produtividade também. Não, mas o senhor tá certo, eu acho que... Tá, mas não é vaca de alta produtividade. Mas quantos litros dá? O senhor tem 20? O cara tem um veterinário da Papenbol que acompanha. Ele fez... Deu uma média de 12 litros no ano. Por vaca. A média de 12 litros. Pois é, mas é mais 12 litros no ano. E a vaca não fica dando leite os 12 meses, né? 12 meses. 12 litros por dia no ano, né? No ano. Tá muito bom, não tá? Eu, pra quem não investe em alto trato, tá, né? Ah, é. O senhor tava me contando essa particularidade, que o senhor é muito... Isso aqui é campo, ó. O senhor é muito inteligente, aqui, né? Aqui tem a semente, ó. Daí eu tenho o esterco porco lá, que eu tenho que jogar nas passagens ali. Eu já tá pronto, jogado. Falta passar calcário. E daí vai ser semeado, vai ser bem. Tá estado de inverno, né? Entendi. Então, o senhor tem a adubação do pasto de graça, que vem do porco, né?
do porco. Bom, já, já é um investimento a menos aqui, né? É, bem de graça não, porque o tanque sai caro e o diesel tá caro, né? O que que é o tanque que o senhor diz? O trator? É isso? Não, tem um tanque para espalhar o esterco líquido. Ah, para espalhar o esterco. Ah. Olha aí, aqui, gente. Tá ligado. Ah, tá ligado, choque. Ligado, ó. Lá tava ligado ali. Olha aqui, ó. Bah, gente, ó, nós estamos tocando uma tropa aqui para tirar o leite. Ah, é uma alegria. Eu gosto muito de gado, sabe? Uhum. Eu gosto muito. Pois é, então o senhor tem aqui 20 vacas em lactação, que o senhor falou, né? Então são 20 vacas. E quantos litros o senhor está tirando por dia? Agora está pouco, porque essa pastagem aqui não é apropriada. Pra... Que pastagem que é? Esse aqui é brisante. Brisante? É. Mas ela não é que nem uma pastagem dessa, não é Azevém. Da leite é o Azevém. A melhor Azevém. No inverno não tem como. Todo mundo tira muito mais leite quem faz pastagem no inverno. A Azevém é especial para leite. Entendo. Então, o senhor tira... Tá, e o senhor tá tirando hoje na média de quantos litros? 300 litros? Não dá mais nem 200 por dia. Hoje ele recolheu, acho que tá vazio lá, né? Olha aqui, gente, ó. Só que daí no inverno o leite tem mais preço? Não? Hoje tá quase... Quase mesmo? Igual. Quase igual. Porque daí no inverno todo mundo produz bem, daí tem... Ah, tem mais leite. Tem leite. É oferta, né? E procura, né? É. Tem mais oferta e procura. Olha aqui, ó, gente, ó. Tem umas holandesas aí, umas Jersey, umas mestiças. E tá tudo certo. Olha só. Ó, pessoal. Mostrando as vacas aqui. Estamos tocando para tirar o leite. Tá na faixa de quanto hoje o litro do leite? Nós ganhamos 2,55. 2,55. Pessoal, você que está assistindo nós aí, comente quanto você está pagando o leite aí no mercado. Então, 2,55 aqui na roça. Eles pegam aqui? Eles pegam ali. Pega aqui na propriedade. Vai para Biguaçu, ó. Ah, Biguaçu. Conhece de lá? Deixa eu ver. É laticínio holandês, gente. Biguaçu. Nós estamos fazendo uma propaganda aí, laticínio holandês. Paulão vai gostar, né? Mas por que não? É. Nós estamos mostrando da... Como é que eu vou dizer? Da onde que vem realmente, né? Olha só. Olha aí, gente, ó. Tem o tanque pra peixe, pra consumo e pra amigos. Se quiser comer, tem aí. Olha aí. Vamos tocando, ó, tropa. E hoje as rendas do senhor é do leite e do porco? Leite e porco, daí eu faço, planto milho para fazer silagem para as vacas. Né? Quanto ele tinha? 4 hectares de milho. 4 hectares de milho para não precisar comprar ração, no caso. É, aí no inverno tem a silagem, logo vem. Né? Nossa. Então o senhor tá certo. Aí o senhor faz o leite com custo baixo. O porco não. Ah, mas o porco o senhor não tem. O senhor tem o trabalho daí, né? É. O porco me dá. Eu em 114 dias. Eu ganho assim 3.500, 3.800 reais por mês. Cuidando do porco. É um bom salário, né? Dá pra manter. Claro, tem que pôr na ponta da caneta que é de domingo a domingo. Solo, tem que tá... solo ou chuva, não interessa. É. É dois casamentos. O leite e o porco. O leite e o porco é dois casamentos. Daí o senhor já fez dois de uma vez, pá? É. Pá. Com a mulher deve ter três, né? É, com a mulher. Olha só. É, daí quando nós... Vamos por aqui, né? Bom, então tá. Quando nós sofremos um acidente, ali não tinha mais carro. Emprestei 11 mil reais para comprar um carro de novo. Eu digo, nunca mais vai dar jeito de pagar, né? E Deus é
Deus é Deus, né? Uhum. Não tem nem como falar. Fechou uma porta e abriu um túnel. Dali, só alegria, né? Pois é. Pois é, o que é o acidente que vocês passaram? Nós passamos um acidente, nós vinhamos de Rio do Sul, na casa desse mais velho ali, morava em Pouso Redondo. Nós vinha para casa, no domingo de tarde. Ela dor falou nessa hora, mais ou menos, mas não, era 4 horas da tarde. Sol brilhando lindo. E daí nós vinha para casa, eu vinha uma Mitsubishi descendo, e simplesmente não tinha um carro na frente de nós, nem atrás, nós sozinhos na pista. De repente aquela Mitsubishi só saiu da pista dela, ela só gritou, ah, de meu Deus. Também já estourou tudo. Ela tinha quebrado as pernas em 5 lugares. Hoje não tem um dente na boca, arrancou tudo, ela tem que fazer enxerto ósseo e não... Ela não quer porque ela fez enxerto nas pernas e daí o próprio osso dela rejeitou, né? E ela quer ficar assim, não tem. Em 2010 eu fui ver um dentista, pediu R$54 mil para fazer implante para... Mas primeiro tem que fazer enxerto ósseo, que não tem mais gengiva, não tem mais nada, né? Ah. Tem que primeiro fazer enxerto osso, daí queria tirar ou do queixo ou da nuca para fazer enxerto, mas ela já nas pernas já não funcionava. Imagina daí, ela não quer, quer ficar assim. E o senhor no acidente? Eu tinha quebrado a costela e o osso do peito aqui. Bah. Vocês não morreram por nada, vamos ser bem sinceros, né? Ninguém vai na véspera, né? Bah. Nem peru, pá. É verdade. Olha só o porco aqui pra tratar eles, é. Deixa eu dar uma batida aqui, senão daqui a pouco. Olha só, gente. A relação não cai e aí fica batendo vazio. O silo é seu também? O silo é meu. O silo é seu também. Só o que é deles aqui é os porcos e o trato é deles, eles dão tudo. E daí dali é comigo, né? Uhum. Esse aqui. Nós temos um tanque de 5 mililitros. Ah, o resíduo do porco, né? Que é os dejetos. É. E, inclusive, ele é uma matéria orgânica muito rica, né? Ah, isso aí. Por causa disso, a minha pastagem ali não tem adubo, não tem a ureia, é nada. É a semente e isso aqui, ó. Olha só. A mesma coisa na pastagem, ali tá pronto. Foi jogado semana passada. Foi tirado o milho para fazer silagem, foi passado o esterco. Agora eu vou passar calcário, que falta calcário, e daí vamos semear e deu. E, tipo, aqui é quantos mil litros que o senhor falou? Ah, tá, é bastante. Porque, imagina, gente, é 500 porco. Aqui é... E aí o senhor pega com o negócio... Como é que é o nome do equipamento do trator? É um tanque de... Um tanque. Um tanque, gente, que suga. Suga. E daí joga lá na lavoura. Tá lá em cima. No... E aí o senhor direto tá jogando na sua lavoura. Direto. A hora que tiver limpo, que não tiver milho ou outra coisa... Na passagem dá pra jogar, né? Só tem que deixar uns dias ou não precisa? Pra as vacas comer? Não, se der uma chuvinha em cima, ah, já botar amanhã ou se tiver muita fome mesmo, eles comem no mesmo dia. Uhum. Olha só. Coisa muito boa isso. Ah, aqui tem uns terneiros. Tem. Nós não tava criando mais, daí a Aroto resolveu ir. Opa, eu vou tratar uns de novo. Todo menino querido. Comprar esse pequeno, tá, agora estamos aí. Uhum. E aí o senhor vende a terneira, o boizinho? É, a maioria quando nasce, daí vende. Daí, se ela disse, não, eu vou criar uns de novo. Daí, mas daí nem é para leite, isso aí é só para corte. Nem vaca para leite não é. Mas compensa, né? Mas ela queria criar uns de novo. Nossa, eu quero mostrar o silo aqui. Aqui tem pilar que foi feito... Ó, gente, eu cheguei aqui na propriedade, eu senti um cheiro muito bom, que ele é, cheira pinga. Ó, gente, isso aqui é o silo, ó. O que é isso aqui? Milho moído. O milho moído com a cana e tudo, né, gente, ó. Olha que cheiro bom. Quantos quilos o senhor dá? É por vaca ou o senhor dá à vontade ali no coxo? Não, tem que controlar, né, senão daqui a pouco não tem. Ah, tá. Para tirar o leite, digamos, é isso? Não,
senhor tira... Agora passar ela de ordenha, daí eles comem depois de ter ordenhado. Ah, ordenha depois. É. Não, primeiro ordenha, depois eles comem. Ah, tá. Olha só, gente. Já vamos lá ver. Ah, e aí o senhor, daí o senhor controla? É, controla. Eu dou assim uma caixa dessa de plástico hoje para 4 vacas. Repartir, né? Aí com um pouco de ração em cima, depois de comer. O senhor puxa nas costas? Não. Não. Puxa. Como é que o senhor puxa? Tobata? É. Ah, tobata. Ó, gente, esse aqui... Esse aqui é o milho que o senhor plantou, né? Esse é daquela roça lá. Ó, gente, ó. Ali tem daquela 30, roça lá, ó. 36 caçambada. 36 caçambada vai dar quantas toneladas? 36 vezes 4. 140. 150 toneladas. Olha, tem aqui, gente, ó. Olha, vai longe. Show de bola. Ó, e daí o senhor tira com a música? Ou não? Sim, esse rádio ali é o primeiro a ser ligado de manhã, aquele rádio só vai ser desligado a hora que eu venho desfeitar a sala de ordem ali. Tá. Olha só, gente, ó, show de bola. Esse aqui foi a nossa primeira aquisição, ó. Depois de casado, foi esse ali, ó, comprado novo, 82. E tá aqui hoje ainda. Hoje ele vai até lá e busca o cílio e vem direto pra ele. Essa aqui foi a primeira aquisição do senhor quando casou. Em 82? 82. Eu nasci em 82. É, eu sou de 82. Fevereiro de 82 eu sou. Esse aqui foi fabricado, tá aqui. Eu não consigo ver isso aí. Olha aqui, gente, ó. Vem aqui, ó. Quando que... 28/10/82. Olha só. Não, de 81, né? É, 81. Foi fabricado. Daí 80. Eu comprei ele em março, abril, que eu veio pra cá. E daí tem aqui, ó. Silo de pobre aqui lá, das vacas de leite, ó. Feito aqui na propriedade. Foi eu, o Rafael, que fez. Um silo daquele lá, nem aquele desporto lá, saía de 3 toneladas, 7 mil reais. Nós fomos ali na próxima e comprei uma chapa e coisa. Esse ali custa 300 pila. Bah! Olha só. Ah, aqui, gente, ó, já tá prontinho para as vacas comer, ó. Olha só, gente, ó, já tá o trato pronto. Cada uma vaca vai comer uma porção dessa. É. Ah, tá, beleza. Vamos lá mostrar onde é que o senhor tirou o leite? E daqui, daí elas vão de novo para pastagem. Ah, daqui vai para pastagem de volta. Só tira mais cedo, daí. Tira de volta. Olha aqui, gente, ó. Ah, tá. Aqui. Não vai mostrar. Né? Não, isso não precisa. Aqui, olha aqui. Aqui tem que lavar primeiro agora. Aqui o caminhão, né? O caminhão chega em gota ali pra esvaziar. Olha só, gente. Não, foi primeiro. Esse dia o veterinário da firma me filmou fazendo tudo isso aqui. Ah, é? Então já está acostumado a ser filmado. Não é direto da firma, ele acha que é empregado do governo, alguma coisa. Eles têm lá. É um filtro, gente. Eles têm lá. Leite limpo, acho que é. É só deixar o bichinho entrar e se mexer. Senão vai sair água tudo, né? Uhum. Senão fica água dentro do cano, que ele fica mais baixo. Isso aqui foi um grande avanço, né? Porque ele lava, né, aqui, né? Uma por uma, né? Depois lava tudo sozinho. Depois, pois é, pessoal, nós lavava no final da ordenha, uma por uma. Aqui elas ficam todas as 20 aqui? Fica aqui. Ah, eu fico aqui? Beleza. Senão elas não vêm. O senhor comenta. Ah, senão elas não vêm. Então tá, olha só, não, gente, ó. Ó, gente, ó. As vacas vêm aqui. E... ela sai por ali. E ela vem comer aqui, ó. Olha só, gente, ó. Olha que legal. Elas vão comer cada uma no seu lugar aqui, ó. E aqui, gente, ó, aqui é uma sala de espera, ó. Das vacas. Ó, esse leite que você toma aí, gente, na tua casa, passa por esse processo aqui, ó. É
Essa aqui, inclusive, é uma vaca Jersey, gente, ó. São as vacas mais leiteiras, de leite mais gordo que tem, na verdade. Ela tá querendo estranhar. Tirar aquela vara lá pra mim? Ah, tirar a vara. Beleza. Olha aqui, ó, gente, ó. Tô ajudando aqui, ó. Já tenho função hoje aqui. Olha só. O senhor não maneia nada, né? Tem duas que eu tenho. Ah, tem duas das 20? Ou dessas aqui? Dessas 21 tem duas que tem que. Duas que tem que manhar. Não é porque elas dão foice na. Quando vai tirar a ordem. Se acabou o leite, eles começam a dar coice. Assim eles não dão coice, né? Olha aqui, ó, gente, ó. Tirando. Como é que é? Esse processo que ele tá fazendo, o que que é? Lavação. Lavação. O direito tem que ser com isso aqui, ó. Eles não querem água nisso. O direito tem que ser isso aqui, ó. Mas já que não tá tão sujo, eu vou fazer por o que eles querem, né? Uhum. Olha só, gente, ó. É um... O que que é? Pode pegar. Ah, ele... Ele massageia o teto, no caso. Ele lava de uma verdade. Uma espuma. Um detergente. É isso, né? Sei lá. É detergente. Tá, tudo certo. Ó, gente, ó. Esse aqui que lava. Esses são os três jatos pra sair leite limpo. Três jatinhos de cada teto. Porque nos três primeiros jatos ele sai um leitinho sujo, no caso. Sujinho que é. E agora limpa. Ah, um paninho, gente, ó. Bem enxugadinho, ó. Não era pra ser paninho, era pra ser toalha. Mas eu não meto papel toalha. Ah, tá. Olha só, ele, gente. Ele mancha aí. Daqui a pouco tá dentro do leite. Esse aqui não. Olha só, gente, tá certo, tá tranquilo, ó. O único contato... Gente, esse leite que sai da Uber aqui, ó, ele não tem contato nenhum com a pessoa, né? Não. Ele, ó, ele vai pros canos e vai lá dentro daquele galão que foi lavado lá. Olha aí, pessoal, ó. Daqui, ó, tá vendo? Ele não tem nenhum contato com o ser humano, nem contato com o ar. Daqui sai por essa mangueira, por esse cano e vai dar lá dentro daquele depósito que nós lavamos lá, tá? De lá vai pro caminhão, de lá vai pro laticínio, de lá vai pra caixinha e tal. Olha só, gente, ó. O primeiro processo que é feito é lavado certinho o teto aqui com a com aquele produto ali, depois puxa os três jatos, vai-se embora. Quantos minutos às 20? Mais uns 40 minutos. 40 minutos de ordem. Ó, pessoal, abriu aqui. Olha só, gente. Vou fazer a volta por lá e vai tocar, ó. Aqui, ó. Essa aqui já foi. Ó, pessoal, todas essas vacas aqui, elas têm exame de tuberculose, brucelose. Tudo frequentemente, ó. Olha só. Ó, gente, elas ficam as três aqui. E aí depois elas vão pra lá. Terminou a ordenha, elas vão comer, ó. Primeiro dá o leite e depois é feita a ordenha. É certo, primeiro trabalhar, depois receber, né? Primeiro trabalho, depois recebe, gostei. Opa! Olha só, gente.
Você veja bem, tirar 20 vacas pode ser alta produção, ó. A pessoa tira 20 vacas tranquilo, uma pessoa só. Imagina 20 vacas em 40 minutos. Quando que isso ia acontecer, né? Gente, ele pega e faz uma coisa assim no teto, ó. Sabe? Eu coloquei meu dedo ali, eu senti. Ele faz um negócio assim, ó. Caneca do fundo preto, se tiver algum problema, já mostra aqui, ó. Ah, de mastite no caso, né? É. Ah, ó. E o senhor tá cuidando ali, se aparecer alguma coisa, já vai mostrar pro senhor aí. É, que aquele teto, ó, ali tem algum problema. Esse aqui tem um pouco, esse. Aham. Deu um pouco de diferença. Tem um probleminha ali. Mas o leite é bom igual, né? Vocês estão ganhando um produto que é pra limpagem disso aí. Entendi. A gente enxugou. Ó, tem mais outro. E é sempre os trios delas certinho. Que vem ou não? Ah, às vezes vem trocado. Às vezes vem trocado. Mas tem um ou outro que gosta de ficar no meio, atrás, na frente, hein? Aqui ninguém quer ficar na frente, é a primeira. Daqui a pouco pode abrir e uma vai. A primeira vez ninguém quer ser a primeira aqui. Ninguém quer ser a primeira aqui. Esse já tive que ir lá, quando eu tava lá, ele já tava entrando. Uhum. Eu nem saí lá, ele já tava. Esse lado aqui tem problema que ninguém quer ser a primeira. Não tem, ele fica fazendo a volta ali, ó, e não entra a primeira. Ele só percebe que os pés lá por baixo, né? Quando, como é que o senhor sabe que tá na hora de... Vem aqui pra ver, Malê. Ah, tá. Quando acabou. É, esse aqui dá pra perceber que já foi, né? Esse aqui já tirou, né? Assim, então tudo igual, mas enquanto tá vindo ainda tem. Ó, a gente tá fazendo esse processo aqui, ó. Tem que tirar tudo, se deixar um pouco, até começa a dar mamita. Tem que tirar limpinho, senão já começa a dar pedra ali, começa a dar problema. Uma vaca dá quanto tempo de lactação? Tem que ser 8 meses, 9 meses. 8 meses, 9 meses ela vai dando leite. Não. Ah, 7 meses. Lactação, daí. 7 meses. 9 meses ela cria. A gestação, né? Gestação que é 9. 9 meses. Agora eu já tava concluindo o projeto que estamos lá. É um processo para quem gosta de rotina, né? Ok, vê como é que faz? Deixa eu ver se eu ainda sei. Bota o dedo aqui. Não, bota tá. O dedo aqui. Bota mais fundo. Tá. Aham. Olha só, gente. Faz isso aqui, ó. Faz esse processo. Olha só. Aí pega desse lado aqui. Esse aí já acabou praticamente, né? Acabou. Tá. Vai pra cá. Na verdade é super rápido, né? Na verdade dá tempo de arrumar a frente de novo, daí já tem que tirar dali. Olha lá. Ah! A dona Fujona? Olha só, gente.
Olha aí, ó. É bonito. Ah! Chegou no serviço? Ah, tá. Olha aqui, ó, gente, ó. Esse aí o que que é? Esse é o remédio, né? Esse é pra fechar o furinho do leite pra não entrar a bactéria. Ah, tá. Ó, pessoal, ó. Esse remédio fecha o furinho do leite pra não entrar a bactéria, ó. Que vai ser liberado só na próxima lactação, quando você aplica aquele negócio e puxa os três jatinhos. É. Enquanto isso, tá... Tá em isolamento. Tá em isolamento o leite lá dentro. Cara, que show de bola, hein? Muito legal. Foi? Sei que ela tava ali atrás. Ah, tá. Essa aqui tá aberta pra comer lá. Olha só, gente, ó. Posso abrir aqui? Olha aqui, gente, ó. Abri. Tem mais três, ó. Pera aí. Ah, é? Tá. Olha a tua boia, olha o olhar dela. Estranhou. Conhece na hora. Ai. Bebê. Tá, você vai lá. Como é que pode o bicho ser tão sensível? De acordo. Show de bola. Isso aqui, a maioria do pessoal tem tudo de ferro, né? Ah, é aqui. O pobre tem de madeira, né? Tá certo. Tá aqui há 5 anos. Tá trocado lá umas duas ripas da tranca. O resto tá aqui, ó. E faz o que a outra faz. Faz o que a outra faz. E se fosse... Quanto mais caro ia sair? Cada tranca pra cada vaca está R$300. 350. Uhum. O meu ali deve ter saído 350 vezes 20 ia dar... R$2.600. Vai, bastante, homem. Você tinha o eucalipto? Meu Deus, isso é bem mais barato. Pois é, isso que é, né? O sítio é fazer mais com menos, né? Quanta loucura, né? Tá fazendo venda assim, mais de dado, e agora estão fazendo, né? Tudo com investimento alto desse, quase de madeira, né? Daqui a pouco tu não tem mais filho que toca, daí tá ali a Ferrari, tudo jogado, né? É. Seus filhos têm ideia de lidar com leite? Quantos filhos tem? Ah, o Ismael. Né, tem outro. Esse é do câmbio. É de. Ele tem um caminhão e compra e vende casquinha. Ah. Pra tratar os bichos. Essa aqui na vira, porque essa vai dar bezerro esse mês ainda. Ah, ela tá, mamãe. Tá gestante, no caso. Entendi. Olha só. O senhor tava falando que ia segurar pelo menos um no leite? Gabriel e essa aqui, ele e a mulher, ela trabalhava na padaria. Eu disse, vem aqui, botemos umas a mais, ajuda o pai, né? Tá tudo aqui, ó, é só tocar. Só tocar. Mas não quer isso. Tá. Eu não vou brigar, né? Não, tá certo. Daqui a pouco eu vou fazer uma coisa que não quer. Então deixa eles, talvez daqui a pouco eles veem que o pai tá bem, né? Que é mais fácil. O trabalho que não é teu, que não é empregado, né? É. Mas aí vamos deixar ele decidir. Deixa na vontade. Tá certo, senhor. Tá muito certo. Pra nós terminar, qual é um conselho que o senhor dá pras pessoas? Uma palavra boa. Conselho como? Uma palavra boa que o senhor deixa pras pessoas, assim, em geral. Ânimo de vida e trabalhar, todo mundo tem. E escolhe do que gosta e que faça com alegria. Se fazer o que gosta, tá fazendo com alegria, né? O senhor tá certo. E o resto? Pé na talva e Deus no céu e nós aqui na terra, que dá tudo certo. Tá bom.
Obrigado, viu? Quero agradecer o senhor por deixar nós filmar. Que Deus abençoe, viu? Obrigado. Muita saúde pro senhor. O senhor tá novão, né? Vai, vai longe. É 63, tô novão, né? Bah, não parece. Imagina, 500 por 20 vacas. 63, 63. 63, é. Mas o senhor é de uma geração forte. O meu pai é, meu pai é 63 agora esse ano. Meu pai é 63. É, também é 63 de fevereiro. É. Todo mundo diz que é mentira, mas não é verdade. É. Deus abençoe, senhor. Bastante saúde, tá? Eu vou por aqui, eu vou terminar o vídeo lá fora, tá? É. Já dá pra ligar o rádio lá depois, né? Não, não precisa agora, deixa. Aí eu não escuto daqui mesmo, mas... Ah, tá. Ah, é mais pro senhor, não é pras vacas? Não, mas o bicho estranho... Você não vai conseguir ligar aqui. Ah, não consigo? Então tá. Eu não acredito que consegue. Tá bom. Deus abençoe, um abraço. Eu vou sair por aqui? Sai. Sai, né? Porque isso aqui é uma escada de cobre, né? Tá, uma escada mole. Vamos lá, pessoal. Aqui. Ó, pessoal. Olha só. Ó, pessoal, show de bola aqui. Ó, gente, que legal, ó. As vacas estão comendo aqui. Vou filmar elas aqui. Ah, gente, ó, tá fechadinha, cada um no seu quadrado comendo ali. Eu vou sair por aqui, vou lá fora que eu quero terminar. Vamos aqui, pessoal. Vamos juntos. Vou aqui. Pessoal, você que tá assistindo nós aí, deixa o like, compartilha, se inscreva no canal e vem com a gente, que aqui é cheio de vídeo assim, ó. Grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Pessoal, vai aparecer um link pra vocês, do nosso sítio da roça. Só clicar e assistir, gente. Obrigado pela audiência, obrigado por tanto. Valeu.